Máscara sadomasoquista. Confere. Chicote em forma de pênis. Confere. Algema de veludo. Confere. Prendedor de mamilo. Confere. Confere. Vibrador em forma de girafa. Confere. Travesti inflável. Confere. Pé com vagina. Não confere. Merda, eles nunca mandam tudo que a gente pede. Tu não vai acreditar no que aconteceu. O que aconteceu contigo, criatura? Comigo não importa, minha Jezebel perfumada. O que importa é que eu achei a caixa. Você... a caixa. Sim, a caixa. Lembra quando isso apareceu? Mas claro! Isso aí foi lá nos anos 70. Olha só. Que achou? Não, foi frio dengoso. O que é esse troço ocupando todo esse espaço? Eu não sei, tava aí. E o que é que tu tanto escreve? Tô fazendo uma lista de gírias. Ai, pra quê? Oh, pra quê? Pra usar um dia no futuro, né? Que é esse treco aqui dentro? Qual a bronca, mulher? Deixa de ser goiaba. Não tá vendo que isso aí é um tchananã daqueles? Tchananã? Entendi, bulhufos. Essa textura, essa forma. Que coisa mais chocrível. Chocrível? Chocante e horrível. Chocante e incrível. Só um pouquinho. Deixa eu ver. Chacrinha, chicote. Aqui. Chocrível. Chocrível. O que é chocante? O que é crível? Chocrível. Eu sabia que esse dia ia chegar. Que nos anos 70 a gente usava muita gíria, sabe, baby? Cocota, balaco-baco, broto, bulhufas, triqui-triqui-rolimã, desbundado, pão, grilo, eu nem tô de tanto que tô que nem tô, morã? Ah, parece meu avô falando. Com licença que eu vou lá nos fundos descascar um palmito. Lena, não quer vir junto? Ai, amor. Eu precisava de um bem grande, mas... será que eu deixei o ferro de passar ligado? Puta merda, eu tenho que ligar pro Josias, será que ele... Oi, posso ajudar? Oi, vocês têm a britadeira 3000? A britadeira 3000? Isso. Temos sim. Temos em rosa, preto e vermelho. Gostoso. Eu quero uma vermelha. Pois não. Lena, querida, vai no depósito buscar pra nós uma britadeira 3000 vermelha. Vem já, já. Tá bom. Gente, que lindo esse colete. Nossa. Obrigado. Ah, tinha que ver qual combina mais com a cor do tecido. Talvez um amarelo banana. Banana. Gostoso. Senhor, a britadeira 3000 novinha em folha. E de excelente qualidade, testada pelos nossos clientes mais exigentes. Ah, britadeira. Lembrou outra coisa do passado. Quer um palmito, broto? Obrigada, amor. Bombas, amorim. Agora ela estourou a boca do balão. Ah, britadeira. Isso
Isso me lembra um episódio da minha infância. Peraí, lembra um episódio da infância? Esquece. Obrigado, tchau. Tchau, volte sempre. Cada assombração que me aparece. Dá uma olhadinha no depósito, é tanta britadeira que eu vou ver se a gente ainda tem alguma lá. Vamos ao alto! Ai, amor, o que que é? Tu tá presa porque roubou meu coração. Ai, amor, vai ali dar uma batida. A britadeira é o que mais está saindo. É verdade. Parece que tá na moda agora perfurar, né? Esse troço. A gente segue sem saber o que é, para que serve, onde se põe. É mole. Que engraçado. Para mim parece duro. Bem duro. Ai, amorim! O que tu quer? O traste! Essa música não te lembra nada. Não lembra nada. Ai, lembrei. Eu, você, nós dois. Sugoi! Eu gostaria muito de saber de onde surge essa gente. E o pior é que isso aqui tá em japonês. Ai, ele podia ter traduzido. A gente precisa de um tradutor. De tradutor eu só sirvo pra traduzir a língua da morte. Sai fora, língua de trapo, que eu tenho que terminar a minha história. Vamos balançar o esqueleto geral, isso. Rebolada, hein, bugota? Ai, oh, esse cara morreu! Amorim, não vou dar carão por tua causa, não. Isso mesmo. Vamos balançar o esqueleto, geral. Ué, qual foi? Olá, Bito Pintoso! Entra aqui na minha loja, fica pegando a cinturinha da minha gata e fica dançando com o meu esfregão aí? Tá pensando o quê? Tá pensando o quê? Saco! É. Não dá pra ter nada nessa loja! Nem música, nem cliente, nem nada! Essa droga vanguardista aí, eu sei o que é. Eu tava aqui curtindo a música numa boa, tá? Mas agora eu tô afim mesmo de quebrar o pau contigo. Quer quebrar o pau comigo? Vai forçar a barra, é? Olha que eu te deixo desbundado, então, hein? Então vem! Ai, para com essa bronca, careta! Macho de meia tigela. Vamos aproveitar a música. Daqui a pouco eles cortam a luz e esse globo lindo vai ficar na saudade. Vamos lá, minha gata. Moral da história. Nunca confie num gogo boy, baby. Ainda mais quando ele surge do nada. Essa é a moral da história? Vocês foram roubados por um cara de sunga e gravata borboleta. Ah, mas é que naquela época isso fazia mais sentido, né? Ah, mas eu realmente queria saber pra que serve essa geringonça. Quem sabe a gente não coloca novato aí pra fazer um test drive, hein, Valdezão? Boa ideia! Você testa o brinquedinho e cataloga direitinho, que nem uma mini valquiriazinha faria. Não, eu não tô interessada. Eu sabia que eu podia contar com o meu projeto de valquiriazinha. Qualquer coisa dá um gemido que a gente tá ali atrás. Mas, valquíria, peraí, o que eu vou fazer com essa geringonça? Testa, cataloga e atira numa prateleira qualquer. Mas, valquíria... Testa, cataloga e joga numa prateleira qualquer. Me devolve isso aí, ô desgraçado. Jamais! Tu quer que eu vá até aí tirar? Mas vê se tu é homem. Ou gogo homem. Eu não sei como é que se chama hoje em dia. Eu também não tinha pensado. Talvez, né? Mas já que tu perguntou, eu prefiro ser tratado como homem, né? Que saco. Homem só sabe brigar.
perfurar as coisas. É. Mas eu bem queria saber pra que servia aquele negócio. Such a good time, real good time.